losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Pessoal, tudo bom com vocês? Terça-feira hoje, olha ali, ó. Vocês já estão vendo a abertura aqui, ó, a louça já tá limpa, né? Mas eu vou deixar o trechinho do tanto de louça que eu lavei. Gente, hoje tá tão frio, vocês não têm ideia. Ignorem barulho de fundo, tá? Rege, Júlia, tudo bem descoberto ali, ó. Hoje eu acordei, a hora que eu levantei, tava 7 graus. O Regis que levantou tava 3. Ele deitou ali no sofá e ele não saiu mais. Tá muito frio, gente, tá muito frio. Tô, ó, coloquei um blusão aqui, ó. Quero ver me tirar daqui. Eu já adiantei a louça, minha mão chega a tá vermelha, ó. Gente, ontem era pra mim ter limpado a casa, dado uma ajeitada, mas eu tava tão cansada, com tanta dor no corpo, desses 3 dias ali, ó. Eu não sou acostumada a trabalhar, né? Quando me colocar pra trabalhar, o corpo já sentiu, né? Mas enfim, gente, hoje eu vou mexer em algumas coisas aqui em casa, né? Depende, se tiver muito frio, nem mexo. Tô desse jeito. Que não é. E ó, o ovo passando lá fora, vocês querem comprar? Tá, acho que R$10 a bandeja. Mas enfim, gente. Ontem eu fiz bastante janta, então só preciso fazer, acho que arroz, o resto tem tudo. Vai se requentar mesmo, não tem problema. Peraí, tá passando ovo, peraí. Gente, pronto, passou o carro do ovo. Deixa eu continuar. Então nem sei onde eu parei, mas enfim, voltando aqui. Olha o tanto de roupa. Eu lavei roupa sábado à noite, recolhi ontem. Daí, ontem já aproveitei e lavei mais uma maquinada de roupa, né? Que são roupa de frio, são roupas grossas, demora pra secar. Mas a minha máquina já tá cheia de novo. Lá tem uma sopa branca lá, ó. Só que eu vou lavar as pratas e deixar de molho. Eu vou rodar, peraí. Acho que assim ficou melhor. Então ali, ó, tem uma sopa branca que eu vou deixar de molho, né? Aqui a máquina já tá cheia de roupa, já vou deixar de molho. Porque provavelmente até amanhã essas aqui seca. E antes de eu sair amanhã, eu já estendo elas. É, mais um pouco. Ó, mais um pouco já seca essas. Eu lavei também meu tênis que eu usei, acho que domingo. Que daí tava, a gente subiu no forro, né? Daí arrancou lá o negócio, daí ficou bem sujo. Eu já lavei. Aqui são roupas pra doação, já deixei ali separado pra levar. Ali tem lixo pra levar pra baixo. Então, assim, nesse nível... Gente do céu, e essa cara aqui, esse cabelo em pé. Mas enfim, gente, o que eu vou fazendo, vou filmando pra vocês. Eu não sei muito o que eu vou fazer hoje, mas enfim, vocês vêm comigo. Eu preciso muito dar aquela arrumada na casa, né, mas vamos ver, tudo depende da boa vontade hoje. Mas enfim, gente, agora eu vou começar ali a fazer o almoço. Almoço não, vou colocar o arroz ali, né. E bom, tô com irritação nesse olho aqui hoje, não sei o que tem. Mas enfim, gente, bora pro vídeo. Gente, olha quem apareceu. Tô meio feia, que o nariz tá bem ruim. Gente, já fiz tanta coisa, esqueci de gravar pra vocês. Mas resumindo, já arrumei a cozinha, já arrumei a casa. Eu troquei o lençol da Julia, tirei o lençol. Já. Eu fiz o quê? Coloquei uma manta, por causa do frio. Que ela e coberta... não se casam. Gente do céu, é uma briga a noite inteira com coberta. Eu coloco uma manta embaixo agora pra esquentar mais no inverno. Guardei tanta roupa também aqui em cima, ó.
Não tem muito o que fazer, que ela fez uma cozinha aqui, ó. Tá uma bagunça aqui, mas é uma bagunça que ela se entende. Daí ali no canto tinha uma pilha de roupa, porque eu lavei no sábado, só recolhi, dobrei na segunda, né? Tem demais, recolhi mais hoje. Daí eu coloquei aqui. Daí eu falei, não, agora chega, agora eu preciso guardar, né? Tanto aqui quanto no meu quarto também tava assim, lotado assim. Daí eu peguei já, fiz tudo, já arrumei o quarto, peguei, já dobrei toda aquela roupa, guardei. Então tá tudo arrumadinho, ó. Tanto aqui é o banheiro, quanto aqui também, ó. Tudo arrumadinho. Esse aqui, ó, eu tenho que levar no costureira. Na costureira. Daí aqui também já arrumado. Mas ainda eu tenho que ir lá, tenho que buscar a blusa do Rege, que eu deixei lá. E eu deixo essas duas peças aqui lá também. Mas enfim, gente, agora minha máquina tá parando de centrifugar lá, ó. Eu já vou estender aquela roupa lá também. Eu já fico livre. Agora eu posso sentar e relaxar. E tá um frio, vocês não têm ideia. Vocês olham assim, ó. Como diz meu pai, parece. Tá parecendo luz de geladeira. Só acende porque não esquentar que é bom nada. Esse solzinho só tá mentiroso. Mas então é isso, gente. Agora eu vou tomar um café. Até depois. Oi, gente, olha quem apareceu. Olha só. Tudo limpinho. Consegui lavar a roupa aqui, ó. Olha só isso. Até fechei a janela aqui pra poder estender. Não sei vocês, mas eu odeio estender roupa no frio. Não sei, eu não gosto. Sinto muito frio quando tô estendendo ela. Parece que minhas mãos congelam. Mas enfim, gente, ó, consegui estender aqui tudo. Lavei a manta. Eu recolhi a roupa. Arrumei a casa, dobrei um monte de roupa. Daí eu fui dobrando aqui e levando pra lá. Dobrando aqui e deixando os quartos, né? Cada um no seu quarto. Mas, gente, quando eu fui ver, eu tava lá duas pilhas de roupa em cada quarto para me guardar. Eu aproveitei, guardei tudo, arrumei a casa, dei aquela ajeitada. Tomei um café, deitei e dormi. Sim, deitei na cama da Julie e dormi, olha só. Daqui a pouco já são 4h20 agora, daqui a pouquinho vou buscar ela na escola, né? Que ela sai às 5. Mas, gente, olha isso, nem acredito que eu consigo lavar esse mundaréu de roupa aqui. Não é fácil. Vou rodar, peraí. Aqui, ó. Lavei essa manta, lavei aqui, ó, tem bastante calça, tem blusa de frio aqui e aqui. Olha só, quem tem varal pequeno tem que improvisar. Eu uso esse ferrinho aqui, ó, de vez em quando. Então, a gente, olha, tá aqui, espero que seque. Ali eu vou deixar acumular mais roupa branca, né? Esse aqui é o lençol da Julia, ele é um salmão, sei lá que cor que é isso, tipo um rosinha. Vou pôr também na Qboa. Daqui não, né? Mas depois que eu tava quase terminando de bater, eu vi que tava sujo. Eu deixei aqui. Esse também é um paninho. Aqui é a fronha dela, que é azul. Vou pôr tudo. Tem um lixo aqui que eu preciso levar pra baixo. Aqui tá assim. Tá só com isso aqui, mas tudo bem. Ao menos é fruta. E a pia tá assim, que eu tomei um café. Tá arrumado aqui. Então é isso. Vou fazer mais alguma coisa, depois eu volto aqui falar com vocês, mas a princípio tamo aí. Ah, eu esqueci de mostrar lá, ó. Tá lá ainda aquele pacote de roupa que eu tenho que levar lá embaixo pra poder doar. Mas enfim, ah, eu tirei meu tênis da janela, tem que abrir a janela ali, ó. Até a janela eu fechei pra poder estender a roupa. Mas esse tênis já vai pro pé, ele já tá até seco, eu já vou colocar ele, que meu pé tá geladíssimo. Então é isso. Oi, gente, já são 9h30 da noite. Eu não gravei mais nada, né? Mas, gente, tá um frio que vocês não têm noção. Vocês não têm ideia do frio que tá. Então, o que que eu vou fazer? Vou lavar a louça já hoje, porque amanhã cedo vai estar um frio, né? Quem é que é o louco que vai mexer com louça? Então, eu já vou limpar a cozinha hoje, aproveitar que tô com o corpo quente, né? A gente já jantou. Eu assisti um filme com a Julia, que foi o Sonic. Daí depois eu assisti um outro filme com o Regi, né? Achei o Preço do Amanhã, alguma coisa assim, filme muito bom. A gente assistiu. Agora eu vou limpar essa cozinha, porque olha só a zona que tá. Deixa eu virar aqui, peraí. Aqui, ó. Tudo aqui é louça suja. Temos casca de pocã aqui. Tem garrafa aqui. Eu coloquei a ringline ali. Tem essa panela de arroz, que esse restinho dá pra jogar fora e lavar a panela. Aqui tem um negócio de suco. E é isso, eu fechei até a janela aqui, ó, porque o vento tá. Aqui agora não tá fazendo um barulho, mas tá um barulho de vento.
Mas fechei ali porque tá muito frio. Mas enfim, vou achar um lugarzinho pra vocês. Vou lavar essa louça aqui pra deixar tudo limpinho pra amanhã, né? Então, peraí. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Gente, que frio. Olha o cabelo, chega a estar arrepiado. Olha a mão. Chega a estar vermelha. Mas está muito frio. Mas a louça já está limpa. Graças a Deus. Amanhã cedo posso acordar sossegada que não vai ter louça gelada. Que essa, ah, louça gelada não, né? É a louça com a água gelada pra gente lavar. Graças a Deus, tá? Limpinha a pia. Vou mostrar pra vocês como que já tá. Pera aí. Gente, ó. A louça tá aqui, ó. Tudinho aqui, ó. Ó, tudo arrumado, já limpei o fogão. Aqui também, ó, tá tudo limpinho. Mas, peraí. Gente, eu vou descer lá embaixo levar o lixo. Vou tomar coragem. O Rei já acabou de vir lá do estacionamento. Peraí, é que eu tô arrumando a minha blusa, estou esticando. O Rei já acabou de vir lá do estacionamento, foi pegar o cabo do celular dele, podia ter mandado ele levar o lixo, mas esqueci. Hoje em dia de lixeiro eu preciso levar. Eu tô assim, ó, vou ir desse jeito. Tô com, ó, com a meia... E com chinelinho. Vou ir assim, porque eu não sou besta nem nada. Eu vou arrumar aqui o lixo e vou levar, peraí. Gente, acabei de chegar. Subi. Cansa demais subir. Oi, gente. Tá tudo de touca. Gente do céu, subi rapidão porque tá um frio lá fora. Eu vou ver se eu consigo ver a temperatura pra pôr pra você. Mas é isso. Agora tá tudo arrumadinho. Agora eu vou deitar no sofá mais tarde. Vou tomar meu cafezinho quente pra ir dormir. Ai, tô cansada. Mas então é isso, gente. Eu vou finalizar já o vídeo. Tchau, pessoal. Eu tentei mostrar assim, hoje é o meu dia. Eu não fiz muita coisa. É, porque tava muito frio, então não deu pra fazer nada. Não deu pra sair, não deu pra fazer nada. Mas amanhã eu vou começar um novo vlog. A Julia tem médico amanhã. Então é isso. Então, até amanhã. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever, deixar o like, curtir, comentar, compartilhar. Beijão pra cada um de vocês e até os próximos vídeos. Tchau! Tchau.